esgrima possa ser o esporte mais democrático. Diferentemente de outros esportes, a esgrima é extremamente inclusiva. Então eu queria, sim, do fundo do coração, realmente, em nome do prefeito da cidade de São Paulo, agradecer aos presidentes dos clubes, aos presidentes da associação, que a oportunidade que vocês estão dando a essas crianças, que poderão, quem sabe, num futuro muito próximo, estar trazendo medalhas para nós.